Boa tarde. Cumprimento em primeiro lugar o Sr. Ministro Adjunto e do Desenvolvimento Regional, estimado Professor Miguel Poiás Maduro, e queria aqui publicamente agradecer a forma entusiástica e todo o empenho que tem mostrado com este projeto e outros, principalmente em instituições como a nossa, que está situada nos chamados territórios de baixa densidade populacional. Desde a primeira hora, essa abertura e esses cumprimentos são extensivos ao Ministério da Educação e Ciência. O Sr. Ministro Nuno Crato não pode estar, mas está cá o Sr. Secretário de Estado, que também foi alguém, uma personalidade deste Governo, que mostrou que o que é diferente tem que ser tratado de uma forma diferente, e por isso, Sr. Secretário de Estado, cumprimento e expresso aqui o meu agradecimento pessoal por tudo o que tem feito. Cumprimento os senhores Presidentes de Câmara, de Taboaço, e todos os outros que estão aqui presentes, não querendo aqui dinamizar, com todos eles temos vindo a trabalhar, com todos eles mantemos o mesmo empenhamento nesta nova trajetória da Universidade. Cumprimento o Presidente da Comissão de Coordenação, que tem sido um exemplo de ligação entre aquilo que todos nós temos vindo a denominar as fronteiras entre o litoral e o interior. Este é um projeto que vai privilegiar não só o Douro, não só este setor que é fundamental, mas é um projeto que vai unir um Portugal diferente, um Portugal que está situado à beira-mar com um Portugal mais interior, e desde a sua tomada de posse, o Sr. Presidente, e estão aqui dois gestores dos programas operacionais a quem eu também cumprimento e apresento aqui as minhas saudações, têm tido esse lugar diferente e saúdo e gostaria de expressar essa posição neste momento. Permitam-me que cumprimento aqui um grupo que eu chamaria ad hoc, mas foi promovido pelo Dr. Silva Peneda, que lançou o desafio e batizou, que a UTAD lançou ao longo dos anos, uma escola de campeões. Nomeou por o professor Bianchi da Guiar como responsável desse grupo. Há outros elementos aqui presentes, o Dr. Manuel Cabral, não está aqui na pessoa como responsável de VDP, mas enquanto também um elemento dinamizador de todo este trabalho. Está aqui o engenheiro Luís Rochartre, estão aqui alguns convidados de surpresa nesses encontros e outros que não podem estar, nomeadamente o embaixador Seixas da Costa e o professor Valente de Oliveira, que também manifestaram sempre um forte apoio a esta dinâmica. O Dr. Silva Peneda tem sido um elemento catalisador que tem sido fundamental neste trabalho, desta trajetória que nós temos vindo a fazer de ligação ao território, principalmente a este setor, e a todos agradeço particularmente. Eu cumprimentava todos os representantes do setor, são muitos, estão aqui os responsáveis do IVDP, da ADVID, da EVP, de tantas instituições do setor, empresários, colegas, amigos, eu cumprimentaria todos de uma forma generalizada, o diretor do Regedor Parque, enfim, julgo que estamos a falar de todo um conjunto de pessoas do setor a quem eu gostaria de expressar aqui uma palavra amiga e uma saudação por tudo o que têm vindo a trabalhar de uma forma colaborativa connosco. As minhas primeiras palavras são forçosamente dirigidas ao Sr. Fernando Guedes, à família Guedes e ao Grupo Sograp, que acolheu esta iniciativa num local emblemático do Douro e que não há palavras, mas basta apenas olhar a Quinta do Seixo. É um local onde nascem vinhos de elevada qualidade, é um projeto inovador, quer pela tecnologia utilizada, mas também pelo circuito turístico, educacional e atrativo, que reflete bem a forma como os seus promotores se têm posicionado e contribuído para o desenvolvimento integrado e sustentável da atividade vitivinícola do Douro e do país. Por isso, bem-ajam por desde a primeira hora nos terem apoiado e nesta sessão, Sr. Fernando Guedes, muito obrigado. Hoje, a Comissão de Coordenação e a Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro reafirmam publicamente perante o setor, os seus representantes, os empresários, a região, a criação, já aqui referida, da Plataforma de Inovação da Vinha e do Vinho, cujo memorando foi assinado no início do mês de agosto. Numa perspectiva de crescimento inteligente e sustentado, as instituições de ensino superior, localizadas em regiões de baixa densidade populacional, o caso da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, são hoje chamadas a desenvolver uma nova missão, um papel ativo na valorização dos seus respectivos territórios onde se encontram localizadas, enquanto âncoras que permitam inverter aquilo que eu tenho vindo a dizer, que são as preocupantes dinâmicas demográficas que se têm vindo a registar ao longo das últimas décadas. Consideramos que a valorização dos recursos endógenos reclama, por isso, uma estratégia integrada,
que estimule uma maior interação entre as unidades de ID, seja da UTAD, seja de outras instituições com quem tínhamos vindo a trabalhar, o caso do consórcio do Norte PT, com a economia do território. Isto sempre tendo como objetivo incorporar inovação, tanto ao nível dos produtos como dos processos. Nesta trajetória que iniciamos na Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro há cerca de 2 anos, a UTAD tem vindo a reorientar toda a sua política de ID mais I neste sentido, privilegiando sempre modelos coletivos que contextualizem soluções que envolvam todos os atores da fileira, e este é um caso, e as suas competências. Nós consideramos prioritário vocacionar o conhecimento para o mercado, potenciar a criação de valor, acrescentado baseado sempre na investigação e no desenvolvimento, sempre certos num cenário de forte e crescente globalização e de fortes alterações, tanto ao nível da produção como do consumo. Estando nós numa das mais antigas regiões demarcadas e regulamentadas do mundo, em que a denominação de origem e o conceito de terroir tem uma enorme importância, eu gostaria de sublinhar aqui algumas das conclusões que foram expressas num trabalho recentemente desenvolvido pela Comissão Europeia sobre a competitividade dos vinhos europeus, datado de outubro de 2014. Especificamente, alguns nesse texto refere, e considerando um cenário para 2025 e para os segmentos de vinho, para os vinhos de segmento de preço e qualidades elevados, e passo a citar: o alcance destes segmentos deve ser atingido através do foco nas indicações geográficas, associando atributos da região à imagem do produto específico. Em coerência, alguns países do Novo Mundo mover-se-ão no sentido e em direção deste modelo europeu, originando que um grande conjunto de vinhos entre em competição direta com os vinhos europeus. A Austrália e os Estados Unidos já avançaram neste processo. A Austrália, num determinado plano, já estabeleceu indicações geográficas, e os Estados Unidos registou em 2012 206 denominadas Viticulture Areas. É expectável que países como o Chile ou mesmo a Argentina venham a seguir o mesmo processo. Foi neste cenário, que consideramos que é fundamental esta aposta, que embora o Governo apadrinhou, conjuntamente com a Comissão de Coordenação de Desenvolvimento Regional, e que plataforma é esta, ou Centro de Excelência, como alguns chamam, tem como objetivo desenvolver atividades destinadas a incorporar conhecimento e inovação na fileira vitivinícola, tendo sempre como objetivo acrescentar valor e tornar o setor mais competitivo, mas essencialmente mais sustentável. O sucesso desta aposta exige o envolvimento de toda a fileira, aqui amplamente representada, não apenas no Douro, mas de outras regiões, de todos os atores com competências de ID, bem como uma forte articulação entre a produção de conhecimento no setor, vocacionada sempre para a resolução dos problemas da fileira. Expresso mais uma vez o meu empenhamento pessoal e da Universidade que represento na revitalização da viticultura e da enologia da UTAD, de forma articulada com a estratégia que foi definida a quando da criação e da definição do modelo do Centro de Excelência de Vinho e da Vinha, que está hoje prestes a ser inaugurado no Parque de Ciência e Tecnologia. E relembro que à data quem definiu essa estratégia foi a ADVID. Está aqui um dos representantes da altura, o José Manuel Sousa Soares, meu caro amigo. Foi a ADVID, foi a EVP, foi a AVPOD, a Direção Regional da Agricultura, foi também o IVDP, a Universidade Católica e todos aqueles que quiseram aderir a esse projeto. Mas a dimensão deste projeto que hoje viemos aqui apresentar exige obrigatoriamente, face ao cenário que acabei de referir, dinâmicas internacionais. E deste modo foram efetuados convites pelo Ministério do Desenvolvimento Regional de Educação e Ciência a elementos de reconhecido mérito internacional, inquestionáveis, com mérito que por todos nós será reconhecido, para integrar uma comissão científica que irá escolher o futuro diretor desta plataforma. Este é um sinal claro de internacionalização, este é um sinal claro de abertura da Universidade, da Comissão, perante esta situação. Este Search Committee também tem como objetivo não apenas escolher o diretor,
também apoiar o desenvolvimento do projeto, tem como objetivo apoiar a definição das linhas de investigação, a estrutura da organização, os equipamentos, os recursos humanos, as relações internacionais e, diria mesmo, os processos de transferência de conhecimento. As boas práticas internacionais, como todos sabem, reconhecem e recomendam que os modelos de governação devem envolver dinâmicas coletivas e uma gestão participada de todos os atores da fileira. Por isso, prevemos, enquanto universidade que acolhe este projeto, envolver e criar um conselho consultivo com elementos e stakeholders do setor, alguns deles presentes nesta sala, e que terão que ter forçosamente um papel ativo, sempre na definição e no acompanhamento da estratégia e da plataforma, aquilo que chamaríamos uma comissão de monitorização. Não gosto de fazer discursos muito compridos, mas sim incisivos com o que é importante, e por isso permitam-me que termine sempre da mesma forma, com uma mensagem de confiança que sempre costumo transmitir, mas sempre com uma forte convicção de que este é um projeto capaz de mobilizar as capacidades e a força de vontade, quer da academia que eu represento, quer da fileira aqui que está amplamente representada, bem como de toda a região. Este sempre foi o compromisso da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro com esta região, o Douro, com o país e, neste caso, com o setor. A todos vós, muito obrigado.